Estamos aqui em Garibaldi, nos pavilhões da FenaChamp, para mostrar tudo nesse encontro maravilhoso de V8 que está acontecendo aqui. Tá bombando. HPV8 Clube que fez essa história e o Pé na Lata está aqui para mostrar. Com vocês, encontro de V8. Vamos lá. Rattling last breaths with deep sea diver sounds, and the flowers bloom like madness in the spring. Sun streaking cold, an old man wandering lonely, taking time the only way he knows. Leg hurling bad as he bends to pick a dog end. He goes down to the bog and warms his feet. Feeling alone, the armies of the road, salvation alone, and a cup of tea. Aqualung, my friend, don't you start away uneasy. You poor old sod, you see. No quarto encontro de V8 de Garibaldi, do HPV8 Clube aqui de Garibaldi. Luciano, presidente do clube, como é que foi, Luciano, a festa, como é que foi a história toda? Esses dois dias é muito trabalho, hein? Olha, a canseira foi grande, na verdade. Vocês acham que começa no sábado, mas faz mais de ano que está programando esses dois dias do encontro, né? É. Mas ó, graças a Deus aí o tempo ajudou muito aí, superou todas as expectativas, encheu o público aí, colaborou bastante. O pessoal trouxe os V8. Festa no Bar Joia foi muito legal também. Muito bandas tocando aí. Não tenho o que se queixar, cara. Só alegria. Enquanto DV8, só para avisar o pessoal, ele é bienal. A partir de agora, só 2008, né, galera? 2008, se Deus quiser, estamos aí de novo. E Deus vai querer, lógico, como sempre, né? É o primeiro ano que não chove, que o tempo contribui. E tá aí para todo mundo ver. Expectativa de público superada, de carro superada. E as bandas estão ainda tocando, o público está chegando, o negócio está legal. Isso aí. Lembrar que foi um domingo maravilhoso de sol, um fim de semana sem qualquer restrição, uma maravilha. Encontro de V8, vocês acompanham as imagens aqui no Pé na Lata e a gurizada já deve estar falando com vocês ao vivaço aqui no programa. Quinta-feira, 21h30, a gente está fazendo a coisa toda andar e os caras aqui também trabalharam e fizeram a coisa como manda o figurino. Beleza? A gente está indo Pé na Lata. Vamos lá no apoio comercial.